Eu sei que eu tô devendo aí fazer um fogão a lenha aqui pra Cabana dos Sonhos, mas não deu pra fazer o fogão a lenha ainda, então eu tô me resolvendo aqui como eu posso. Hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer uma lareira ecológica. Se o tema te interessa, já deixa um like aí então e acompanha. Para fazer a lareira ecológica, tu vai precisar do seguinte: um vaso ou um pote de barro ou de cimento, de algum material que não vá pegar fogo, areia, pedrinhas, tem uma lata e álcool. É uma lareira que vai queimar etanol. O combustível dessa lareira pode ser álcool aí, 92, isso tá ótimo. O que eu vou fazer primeiro? Eu vou tirar a tampa dessa lata aqui. Um furo aqui na latinha, em cima, bem grande. Eu vou botar a latinha aqui no meio e encher de areia na volta. Sabe aquela velha latinha de álcool que tu queimava no banheiro, que a tua avó queimava no banheiro? Pois é, isso aqui é o mesmo princípio. E com pouca brita. Vamos decorar com britas para ficar mais bonitinho. Pedrinhas brancas de jardinagem fica bem mais bonito. Dá pra fazer com bolinha de gude também, fica lindão. Com pedras cristais, pedras coloridas. Aí tu vai com a tua imaginação mandar. Como eu sou mais pelo funcional do que pelo estético, eu tô na brita mesmo, que é o que eu tinha e eu não queria gastar. Em breve vai rolar fogão a lenha da Cabana dos Sonhos, com certeza vai rolar, tá nos meus planos. Já consegui os canos da chaminé, já consegui o material aí. Vai rolar, mas enquanto não rola, eu não vou ficar passando frio não. Então tá saindo aqui uma lareira ecológica na Quié para usar aqui na cabana. Hoje promete fazer 0 grau, galera. Vamos botar aqui um álcool. Vamos botar essa garrafa lá para longe. Vamos arrumar um palito para acender isso aqui da maneira correta. Para acender, tu vai fazer o seguinte: tu vai molhar um palito no álcool, fogo na bomba. Tá acesa aí a lareira, vamos ver como é que ela fica lá dentro da cabana? Acompanhe! Então, galera, após uma noite com temperaturas que beiraram aí o 0 grau, muito frio aqui na cabana, ela não aquece muito, assim, é uma chama pequena e tal, mas dura muito. Durou 1h30 mais ou menos, com 250 ml de álcool queimando aqui dentro. Durou realmente muito acima do que eu esperava a queima dessa lareira ecológica. Depois eu vou melhorar, vou cortar essa latinha aqui, deixar ela bem na altura aqui, né? De repente botar uma telinha por cima para não cair nenhuma pedra lá para dentro. Enfim, vamos fazendo melhoria aí, vamos melhorando o projeto, mas a ideia básica é isso aqui, ó, assim ela já funciona. Já funciona. Por que o cara bota ela aqui dentro desse negócio? Para caso tu dá um chute, ó, ela não vai virar. Fica um negócio seguro, tá servindo como peso de porta agora. Fica um troço totalmente seguro, não cai, não vira de jeito nenhum, ó, evita acidentes. E é isso. Olha a ideia, que legal. Eu vou pegar uma espiriteira e colocar aqui. Que aí, tipo assim, ó, se eu não colocar nada em cima da espiriteira, ela vai queimar normal, fogo amarelão e forte, como era a latinha de álcool da lareira ecológica. Mas se eu quiser aquecer alguma coisa, é só largar em cima da espiriteira que já vai estar aqui. Então eu vou tirar essas britas, vou colocar a espiriteira, vou fazer esse jeito aí, depois eu mostro pra vocês.
Frio na cabana, nunca mais, pelo menos não hoje. Valeu aí, galera. Quem gostou, deixa aquele like aí. Quem não tiver inscrito no canal, demorou, se inscreve aí, valeu. E deixa teu comentário. Diz o que tu achou da minha lareira ecológica feita em 5 segundos. Valeu aí, até o próximo vídeo, galera. E viva a Cabana dos Sonhos. Acompanhe. Merece um like, merece um comentário positivo aí para ajudar o canal. Valeu aí, galera. Cabana dos Sonhos, sempre trazendo good vibes aí, boas vibrações pra galera. Falou. Acompanhe.